Estamos apresentando Hospitais Tecnológicos. Welcome to the state-of-the-art hospitals. This is one of the best hospitals for the treatment of childhood cancer. Here we have a surgical center specializing in neurosurgery. This is the ward of radiation therapy with modulated beam intensity. Wow. And here we do the intra-arterial chemotherapy. Fantastic. Tio, por que você tá falando inglês se o GRAC é aqui no Brasil? É verdade, né? Não precisa. O GRAC atende mais de 3 mil crianças de todo o Brasil todos os anos. 70% voltam a crescer saudáveis e ter uma vida feliz. Um dos melhores hospitais para crianças com câncer fica no Brasil e precisa da sua ajuda para continuar existindo. Conheça, doe. É você quem faz o GRAC. Boa noite, meus amigos do Cherry Elevation, sejam bem-vindos. Galera, o pessoal fica perguntando como é que faz para doar. Então, andou mudando, pode ver que não aparece mais o QR Code aí em cima, porque a forma de você fazer uma doação hoje e ajudar o GRAAC tá aí, ó. Tá aí na tela, de fácil leitura. Dá até para decorar esse número todo que tá aí, tá? E acrescentar 20 centavos para que o GRAAC identifique que a doação está vindo aqui do Charlie Aviation. É com imenso prazer hoje que eu vou receber o Bruno Reicher, que eu espero estar pronunciando de forma correta, que vai estar aqui na voz, aqui junto com a gente. Ele é muito tímido para aparecer. E o Gilson do FLX Brasil vai estar aqui também, meu convidado de honra, porque vai falar de parte técnica com o Bruno. Os dois falam o mesmo idioma, então é mais fácil, tá bom? Mas o Gilson também não vai aparecer, para não ofuscar minha beleza. Então, sendo assim, ele que me dá o privilégio de aparecer no canal dele, eu não estou dando a recíproca para ele, mas é por falta de conhecimento técnico aqui, foi tudo feito de última hora, decidido ali. Gilson, vem participar e tal. Ele topou de olho fechado, confiando em mim, e vai ganhar mais uma multa por causa disso. Confiou em mim, ganha multa. Não sabe, cara. Contar para vocês, isso aí é o seguinte, ó. Gilson veio para São Paulo fazer aquele programa lá, na Associação dos Tripulantes da Latam. E aí, o Gilson me chega aqui na hora de ir embora. A gente foi na casa do comandante Paulo Marcelo Soares. E quando saímos do Paulo, não, é só seguir reto aqui até Bandeirantes. Entra à direita, Gilson, entra à direita que não tem problema. Mas à direita tinha a fila do ônibus. Mas não tinha ônibus nenhum, cara. E a gente entra à direita e tinha cinco carros na frente. Eu falei, cara, se a gente ficar atrás dos cinco carros, vai fechar o farol, a gente não vai entrar. Pega a faixa do ônibus, o amarelinho na esquina. Tomamos a multa. Exatamente. Tivesse Maravilha. passado reto, não tinha dado nada. Exatamente. Maravilha. Amigo, assim, Ai, ai. o convite, Schneider, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui no teu canal, junto com o time aqui, galera que te acompanha aqui, sempre com esse trabalho ímpar que você faz de ajudar aqui o Hospital GRAAC. Eu acho que eu falo sempre isso durante as minhas lives, que o que você faz é único, né? Não só no carisma que você tem no atendimento lá, que aqueles reels que viralizam, vira e mexe teus, mas aqui dentro do ambiente da simulação de voo, cara, ninguém faz isso que você faz aqui. Então, participo com todo gosto aqui do teu canal. É uma presença também muito, assim, eu estou super feliz de estar aqui junto com o Bruno. É um cara que eu tinha vontade de conhecer desde quando saiu o 20. Quando ele lançou aqueles primeiros cenários, eu falava, cara, esse cara é muito bom. Os cenários que ele faz é muito bons. Pega os meus vídeos antigos, eu sempre elogio o trabalho dele. E hoje estou até a honra aqui de estar junto com ele aqui no chat com você. Brunão, tá contigo agora. Fala aí alguma coisa. Opa, boa noite todo mundo. Muito obrigado por terem me convidado. Prazer, garoto. Prazer. Você é uma fera no assunto. A gente sabe que você já criou. Aliás, deixa eu fazer um questionamento antes pro pessoal. O áudio tá legal, está saindo legal na live.
Tá saindo bom aí o áudio do Gilson, o áudio, quem tiver aí, por enquanto os 10 que estão aí acompanhando, tá com um áudio legal, pra gente poder ir controlando aqui tudinho, tá? Olha só, Brunão me deu a honra de fazer esse pré-lançamento com o coração super aberto. Ele me convidou justamente pelo seguinte: vê se a gente consegue arrecadar alguma coisa pro GRAAC. Cara, eu sei que tá todo mundo passando por um momento muito difícil, né? Mas, cara, 5,20, se der para você doar, doa. 10,20, 15,20, o que der, tá? O que couber no seu bolso, 1,20 ou até mesmo os 20 centavos que seja. Mas vamos ajudar essas crianças e dar esperança às crianças aí. Um pouco baixo o áudio do Gilson e do Bruno. Opa, Stefano, obrigado pelo teu retorno. Vamos tentar melhorar isso aqui. Você sabe, eu estou apanhando aqui nas coisas, eu vou tentar melhorar isso aí então. A última vez que eu Perdi apertei. o OBS, tá, Schneider? Perdi o OBS. Tá Aumenta. massa pra baixo. Tá no máximo, já vou aumentar o gain lá nos três pontinhos. É, pode também. Propriedades, microfone, daí dispositivo. Me ensinaram outro dia a fazer isso. É redefinir? Será? Não, né? Ah, não, não, não é redefinir, não. Acho que é. Não, também não. Deixa eu me lembrar aqui. É três pontinhos, filtros, eu acho, né? Não, mexe em filtros, não. Não Você é? clica em cima do nome, em cima do Bruno, em cima do meu nome. Aí tem o volume, que você pode arrastar para a direita. Aqui no Discord? No Discord mesmo, é o primeiro lugar que você vai mexer. Tá, então vamos lá. Seu nome do Bruno. É Isso. verdade, tá, rapaz. Deixa eu Tá vendo o botar aqui. volume? Tô vendo. É verdade, tinha Aumenta aí. esquecido. O do Bruno tá em 200 já. Ah, beleza. Então ele já está no ganho máximo. Agora o É. resto você faz dentro do OBS. Então tá. Agora vamos ver lá no OBS, três pontinhos. Acho que a Você vai dentro da propriedade de sua áudio cena. avançada, não. Ah. Dentro da sua cena tem Ah. alguns canais de áudio que estão sendo usados. Aí você Sim. arrasta aquele canal que o espectrômetro está mexendo. É, então, exatamente, já botei no máximo. Mas outro dia me ensinaram uma coisa que ajudou bastante. Foi na parte de filtro, propriedades aqui. Ah, eu não mexo com filtro, Ele desculpa. mexeu e deu certo. Tinha realmente aumentado bastante o volume. Mas eu espero que já tenha melhorado. Vamos ver. Do Gilson melhorou, pessoal? Som, áudio, clareza, clareza. Um, dois, três, quatro, cinco. Bem, se melhorou, beleza, né? Eu espero que tenha melhorado, tá? Bruno, eu vou pedir para você realmente falar um pouquinho mais alto, tá bom? Eu botei o teu no máximo e eu vou agora entrar aqui no cenário de Brasília. Vai que a galera tá ansiosa aí. O pessoal só tá esperando por isso. Vou botar um avião pequeno aqui para botar um Cessninha aqui mesmo, que daí. Eita, tô mostrando aqui. Cadê o Cessna? Cessna, carenado, Cessna, Cessna. Eita, cadê aquele padrão do simulador? Galera, tá difícil de achar. Tá aqui. E ó, eu vou falar, hein? De ontem para hoje já foram três ou quatro versões diferentes do Brasília, tá? Só para vocês terem ideia. Boa tarde, dia. Bruno está trabalhando nesse cenário de Brasília há quanto tempo já, Bruno? Eu tô há uns 6 meses já. Caraca, tempo, hein? Eu achei que iria levar tempo aí. 6 meses trabalhando. Eu deixei. Gilson, tá contigo todo esse questionamento, parte técnica, tudo com vocês. Tá, E aí, a você. gente vai conversar bastante aqui. O Bruno, eu conheci ele, não acho que naqueles primeiros lá que ele fez de Adamantina, Marília, né, Bruno? Aqueles que hoje estão lá com o pessoal da Gerdau. Ouviu aí, Bruno? Opa, Opa, vocês estão ouvindo? tá ouvindo agora sim. Agora sim. Meu fone tá dando problema. Foi nesse daí mesmo, lá o de Cuiabá também. Campo Grande também. Cuiabá, Campo Grande, tem um ali no Minas Gerais que você fez, que foi, acho que foi Juiz de Fora, né? Juiz de Fora, Zona da Mata, Rio Branco, Alta Floresta. Ixi, tem vários outros aeroportinhos pequenos que eu fiz aqui de Mato Grosso também. Aí você fez isso em meados de 2020, né? 20 para 21. Isso. Presidente Prudente também. Que eu lembro que quando você soltou esses primeiros ali no FlightSim.to,
Eu olhei e falei, caramba, a qualidade disso aqui está muito alta para freeware. E aí eu não tinha o seu contato, mas você pega os meus vídeos antigos, onde eu usei esses seus cenários várias vezes, eu sempre elogiei bastante. Falei, cara, esse cara manja, um dia eu quero fazer cenário igual. Eu talvez, eu tenho assim, eu conheço o Paulo Ricardo há bastante tempo, mas assim, talvez você tenha sido, acho que a maior inspiração que eu tive para começar a aprender cenário. Porque naquela época o Paulo Ricardo ainda estava envolvido com os outros simuladores, ele ainda não tinha nada aqui na plataforma, né? E os seus tinha duas características que eu gostava muito. O cenário era muito caprichado e rodava muito leve. Uma coisa que eu sempre admirei no seu trabalho, caprichado e roda leve. E é isso. Opa, que a gente... Muito obrigado. É muito legal escutar isso. E assim, o primeiro cenário que eu fiz foi de Cuiabá, né? Que é da minha cidade. E... Assim, eu sempre me preocupei bastante com essa questão do desempenho, até porque lá em 2020 meu computador não era muito bom, né? Aí hoje em dia eu continuo me preocupando muito com isso também, para deixar ele mais otimizado possível, para mais pessoas poderem usar. A gente que cria o cenário, a gente é muito exigente, porque nós sempre queremos criar a melhor versão daquilo que a gente está vendo, aquilo que você conhece, no seu caso Cuiabá, ou no caso Ribeirão Preto. O problema é que isso penaliza justamente quem não tem um hardware compatível para esse nível de detalhe, esse nível de textura e tudo mais. É do jogo, simulação de voo é assim, sempre foi, porém, nós sempre vamos buscar aquele equilíbrio, até onde eu estou disposto a sacrificar e ajudar o pessoal que tem aquela máquina low-end, o middle-end ali, onde o cara consegue rodar pelo menos, né? E nisso, os seus cenários, eu acho que sempre, desde o primeiro que eu peguei, falei, cara, todos rodam leve. E a qualidade que ele consegue pôr, mesmo sacrificando, porque para ser leve tem que tirar algumas coisas, fica excelente, cara. Parabéns, cara. Todos os seus cenários. Hoje nós vamos conhecer o Brasília, mas eu acho que o parabéns se estende a todos os outros que você já trouxe aqui para a plataforma. Muito obrigado. E nesse de Brasília, eu fui além ainda. Tipo, toda vez que eu modelava o objeto, eu repassava o objeto todo para reduzir o máximo de polígono possível, até para eu não ter que adicionar LOD, né? Porque se eu tivesse que adicionar LOD, eu teria que terminar esse cenário. Você não fez com LOD? Não. Aí no... Caramba! Se eu fizesse LOD, eu teria terminado esse cenário final do ano que vem. Foi o meu caso. Eu demorei um ano e meio para acabar o Ribeirão Preto, porque eu fiz 4 níveis de LOD, né? Isso mostra também como que você é inteligente, porque mesmo sem o LOD, ou seja, então você precisa ser muito mais articulado na criação dos objetos 3D, porque se você não vai usar LOD, você precisa otimizar muito desde o primeiro objeto, da primeira versão. E qualquer polígono que não era necessário, eu fui lá e arrumei um jeito de tirar. Caramba, vai deixando tudo triângulo, né? Pra não ficar aqueles N-gons, né? Isso. Que legal, cara, que legal. Bruno, eu não sei se você falou que não é tão ambientalizado com a ferramenta do Discord. Mas se você reparar na sala que a gente está aqui, você consegue ver... consegue dar uma olhadinha justamente o que eu estou exibindo, tá? E aí, se você quiser ir comentando sobre cada lugarzinho que a gente for passando aqui, você vai dando seu comentário aí, seu feedback, por favor. Ah, sim, beleza. Tá bom? Aqui, eu me lembro, cara, na época que eu veio na BRA, se eu não me engano, um desses dois terminais aqui, ele foi, eu acho que era esse aqui até, cara, ele foi utilizado, ou tinha um outro prédio aqui, eu não sei, mas ele foi utilizado como terminal mesmo, que daí os aviões da OSHA, né, e da BRA, quando eles fizeram uma parceria, a gente parava exatamente nessa área aqui e fazia tipo um code share ali, embarcava e era aqui que a gente parava. E tal. Hoje, o que você mais se depara aqui, bem em frente aos Correios e tudo nessa posição, nessas posições aqui, são aviões cargueiros mesmo, da Sideral. E às vezes até o de passageiro também já parei aqui com o avião da Latam, na real, fazendo assim, aeroporto de Brasília lotado, ele jogou a gente pra cá, cara. E o Renato, diga. Antes de você entrar nos detalhes aí dessa área que a gente tá, você consegue usar o drone? Vamos olhar alto, de cima? Vamos lá. Alto, para você pegar o plano geral do aeródromo. Vamos lá. Deixa eu só falar uma coisinha ali naquele Pentagon. Eu coloquei um parkpot ali e se a pessoa quiser sair ali, ela pode sair. Usar o teto lá. Peraí que estourou um pouco o teu áudio. Deixa eu só baixar um pouco o teu áudio que estourou.
E não deu para entender tá muito bem. É, e picotou. É, e picotou também. O meu fone tá com problema. Esse hangar ali da Aerotech, né, da Gol, tem um park spot ali. Se a pessoa quiser sair dali e usar o GSX pra, tipo, fazer, puxar o avião até o pier, por exemplo, eu coloquei pra isso também. Legal. Vocês estão ouvindo? Sim, ouvimos sim. Então, eu vou fazer então isso, vou lá pra cima com o drone. Opa! Aqui, essa visão aqui é legal pra caramba, que é bem de quem chega no aeroporto de Brasília. Bruno, aí em volta você, eu ainda não vi os detalhes do aeroporto, você chegou a usar algum ortofoto particular que você jogou aí, o CGL, ou não precisou? Eu usei, aí Usou? eu dei uma apagada nas linhas até pra fazer um solo mais detalhado, bonitinho. Aí, só falando uma coisa nessa parte ali, que é a parte que normalmente não é muito bem vista pelo pessoal que voa, essa parte eu vou melhorando depois, tá? Tipo, não tá muito detalhado aí agora, porque eu queria lançar o cenário final do ano, e essa parte também não chega a ser tão importante assim para o cenário gratuito, né? Aí isso daí eu vou melhorando em atualizações futuras que eu vou fazendo. É, e quanto mais distante você fica da parte de operações de solo dos aviões, então a gente está falando ali de pátio, de taxiways e pista, é realmente menos necessário se faz você ficar gastando recursos ali, né? Ok, você não precisa jogar, né? Não vou dar atenção nenhuma, não é isso. Mas você vai, assim como o Paulo Ricardo também usa essa técnica, à medida que você vai se afastando de onde o avião efetivamente você vai estar usando ele ali, você vai diminuindo a qualidade dos objetos. Eu acho que isso é uma expertise que os cenaristas com mais chão, mais tempo de casa, têm isso muito, esse feeling muito bom, né? Eu ainda não tenho esse feeling ainda. Essas partes ali que o pessoal tá vendo da avenida ali, a parte de estacionamento, isso daí eu vou melhorando também. Legal. Tá muito bonito o entorno, cara. Tá muito bonito o entorno. CGL, você caprichou na cor, tá batendo certinho ali com aquela divisa do bairro ali, ó. Não sei o que é aquilo que você usou, acho que você usou um pouco de árvore ali para dar alimentação, ficou muito legal. Tem umas partes ali que não tinha muita árvore, eu fui seguindo o fotorreal ali, né, para ir posicionando as árvores. É, a técnica do CGL eu não sei fazer, eu não usei no meu Ribeirão, mas eu sei que a hora que você vai dar aquele blend, né, com o ortofoto original, é legal sempre você usar uma avenida, uma fileira de árvores, né, para dar aquela disfarçada. Fazer um pouco de correção de cor também, né? Tem que fazer isso aí, eu tive que fazer também no meu. Ficou Eu muito acho que legal. desse de Brasília, desde que eu comecei a fazer, eu acho que eu já fiz uns 10 CGL para ele, até chegar nesse resultado aí. Caramba. Aí, só hoje tu mexeu umas duas ou três vezes até me reenviar. Você tinha me mandado ontem, e daí foi reenviar. Hoje mexemos muito em função dessa área aqui. Né? E até vimos uns vídeos juntos agora no final do dia. E muito em função disso aqui, dessa região. Bem, pessoal, vocês ouviram, o Bruno estava falando aqui exatamente sobre. Essa é só a primeira versão, entendeu? E é só a primeira versão. Então, E pode falar, pode falar. futuramente vai ter JetWays customizada, é a opção que um rapaz lá da comunidade vai. Isso. E eu vou fazer o interior dos piers também, terminal central. Não vou fazer de todo o aeroporto, mas eu vou fazer um interiorzinho ali low poly para não pesar muito no FPS, mas para o pessoal ver pelo lado de fora mesmo, assim. É. O Bruno, pessoal, me pediu também para que eu tirasse umas fotos e tal. Não deu para eu tirar, porque o que é que acontece? A minha diferença é de São Paulo para Brasília. Em Brasília eu sou sempre passante. Então, quando eu chego em Brasília, como não é minha base, eu já chego tendo que ir direto pro hotel. Não dá para ficar no aeroporto tirando foto. Então, isso eu lamentei, mas hoje a gente já fez alguns contatos e vamos ver se a gente consegue algumas fotos, tá? O cenário está com algumas particularidades assim bem bacana. E parece, o Jefferson vai fazer ele, como ele acabou de mencionar, vai customizar os fingers, né? Os gates ali. Quem não conhece o Jefferson? Quem teve prepé 3D, o Jefferson fez São Luís, se eu não me engano, que era Maravilhoso o cenário dele. maravilhoso o cenário.
E ajudou muito no cenário do Zanoli, justamente na parte de pontes móveis, né? Tanto que era uma instalação separada. Exato. Bem, Coca-Cola podia me dar um patrocínio, porque o que eu bebo de Coca-Cola ainda apareço aqui bebendo. É o seguinte, vou baixar aqui então, ó. Peraí, deixa eu até mais. Gilson, mais para cima para ver como é que tá. Não, o legal é você Beleza, ó, a conseguir ver um cidade. quadrado aí. Pra gente conseguir ver o aeródromo. E aí você vê em volta, dá uma noção do grau de trabalho que ele colocou ali, né? Aí olha um pouco mais para baixo, tá aparecendo metade do céu aí, ó. Olha mais para baixo. Beleza. Opa, olhei para cima. Aqui, Aí, ó. aí, ó. Isso. Então essa é a área do aeródromo, ó, né? E ele usou o CGL aí em volta para melhorar ali. É, principalmente dentro do aeroporto, tá muito legal o uso do CGL ali. É isso aí. Pista Então, superior cumprida, agora é mergulhar lá nos detalhes. vamos lá para o detalhe. Vamos lá para cima. Só respondeu o Stefano aqui que perguntou o seguinte: falando que o cenário é incrível, pergunta para o Bruno se em todas as pistas, com exceção da 29 Lima, existem duas marcas de toque antes da marca de 1000. Ele pretende adicionar isso nas outras cabeceiras? Ouviu aí, Bruno? Cadê o Bruno? Ele tá aqui ainda ou caiu? Opa, tá me ouvindo? Opa! Aqui. Eu vou Não ter saiu sua que. voz. Cara, esse microfone tá complicado. Ah. Tem. Como que era mesmo o A comentário? pergunta foi o seguinte: o Stefano, que eu desconfio que o Stefano, esse aqui, seja também um criador de cenário, e cenário bom, né? É o seguinte: ele falou o seguinte, que em todas as pistas, primeiro sensacional o cenário, incrível. Uma pergunta ao Bruno: em todas as pistas, com exceção à 29 esquerda, a 29 Lima, existem duas marcas de toque antes da marca de 1000. Ele pretende adicionar isso nas outras cabeceiras? Então, eu vou dar uma olhada nisso, porque como eu não usei o Project Mesh, que seria tipo o ground pole do P3D, né? Então eu não sei se isso é possível ainda, eu vou ter que verificar isso. Porque essas marcações de solo ela é padrão do simulador, né? Só a pista que é transparente, mas as marcas de solo é a que você seleciona lá no SDK do simulador. Entendi. Tem algumas pessoas, Bruno, que usam essas marcas custom. É, eu também uso igual a você. Eu uso as padrões. Eu acho que as padrões, para mim, resolve bem. Mas o Fernando Soares, por exemplo, ele usa custom. É, e como esse é gratuito, tipo, algumas coisas assim eu fiz usando o padrão mesmo. É, eu também. Se eu tivesse que vender, aí eu, sei lá, talvez eu, se fosse necessário, eu fazeria o ground poly, porque ground poly dá muito trabalho para fazer. Muito trampo, nossa, eu não sei mexer. Eu sei o que que é, eu sei o conceito, mas eu não sei mexer. Ó, tô andando em toda essa área aqui, ó. Ô Bruno, nesse cenário, você tem noção aí de quantos objetos custom você pôs a mão na massa? Ou você tem alguma coisa de default aí no meio para dar uma enchida? Ou é tudo custom? Deixa eu ver aqui quantos objetos. Não, não precisa ser Só preciso, não. rapidão. É que eu estou vendo o Schneider passeando e estou vendo alguns objetos que eu tenho certeza que foi você que fez, e alguns outros eu estou na dúvida se é objeto normal ou aqueles que você possa fazer. Tem uns 25 ou pouco mais customizados, mas eu também coloquei alguns Alguns padrão. default ali que é para dar aquela enchida, aquelas coisas mais longe, né? Isso. Por exemplo, aquela parte ali do depósito de combustível. É, essa parte eu vou melhorar depois. Customizado. Aquela tem um outro terminal ali que eu tô aqui, um hangar no lugar só para encher. Mas isso aí é como aquele. Teve um primeiro post lá que eu fiz. Aonde, me diz a direção que eu vou lá aí. Esse. Para pensando assim, eu vou fazer o que mais. Pra. O microfone do Bruno tá bem ruim. É, o microfone dele tá complicado. Ele falou mais cedo Opa. que ele tava com problema. É. Opa, tá ouvindo? Agora Estamos. sim. É, eu vou começar assim do zero aqui. É, por exemplo, essa parte do depósito de combustível eu fiz com um objeto padrão. E tem uma parte ali perto, do lado esquerdo da 11 esquerda, que eu acho que, se eu não me engano, é um lugar meio abandonado. Eu não sei exatamente o que que é. E lá também tá com objeto padrão. Aí, como eu tinha falado, só para deixar claro pro pessoal da live, esse cenário é um cenário assim, como ele é gratuito, eu
falei assim, eu vou fazer o que realmente é mais importante agora, até para o pessoal ter um cenário de Brasília antes do final do ano, e eu vou melhorando com o tempo, assim, lançando a atualização, e no caso desse depósito de combustível, por exemplo, eu vou modelar ele depois. Legal. Mas você usou o mesh, você aplanou todo o cenário ou você deixou ele do jeito que ele é e foi ajustando? Tem o slope da pista. Você manteve, top. Isso, eu hoje eu mandou umas cartas ali, eu coloquei as altitudes certinhas. E em alguns outros lugares também eu tive que colocar um terraform ali pra ajustar, pra o avião não ficar pulando. Tá. E a ponte lá você conseguiu fazer? Como é que você fez aquela ponte? Vamos lá. Ali naquela ponte eu fiz uma gambiarra. Fiz uma gambiarra, é ótimo. Você tá indo lá? Tô indo lá. Fiz uma... assim, tem como você colocar colisão, só que eu não me senti muito confiante fazendo assim. Porque em experiência contra os simuladores, o avião costumava quicar ali e sair voando, né? Ah. Aí eu fiz com o terraform mesmo, e ali na parte da lateral eu só taquei uma textura completamente escura, só pra dar ilusão mesmo. Tá aqui, ó, vamos você ver. Se você quer mostrar ali pelo lado, saía tudo uma ilusão. Ó. Ah, é? A vida é uma ilusão, né? Então tudo é... Aí, ó. Cara, deixa eu entender o que você tá falando aí. Isso aí você fez com mesh, então tem ali é terra, na verdade. Você criou um objeto 3D e jogou dentro da terra, é isso? É, ali é terra. E ali naquela parte ali embaixo, ele é todo escuro só pra dar ilusão de sombra mesmo. Que é a cor do objeto. Você pintou o objeto de preto. Isso. Que legal, cara. E esse objeto aí, ele não causa colisão. O avião passa ali em cima e ele não tem aquele solavanco assim. Não. Eu nem recomendo passar ali naquela parte branca porque eu nem coloquei colisão. Só passa pelo ataque aí normal. Não inventa caminho. Que legal, cara. Bom, tá vendo? A criatividade de quem tem essa articulação pra você conseguir... Porque isso aí é um problema. Antes, quando aquele mesh do DSTK, ele não era muito preciso, né? Então você abaixava ali aqueles 4 metros que você quer abaixar ali, pô, puxava terreno lá longe. Agora não, ele tá muito mais preciso. Então dá pra você fazer esse tipo de recorte que você fez aí, ó. Ficou muito bom. Muito legal. Às vezes a gente vai ter que fazer algumas gambiarras assim pra funcionar, né? Ô Bruno, a tua experiência como cenarista é só de 2020 ou você vem de outras épocas aí? Eu comecei no FSX, se eu não me engano, o meu primeiro do FSX foi de Presidente Prudente, eu fiz no Rio Branco também. E era o ADE que você usava, né? Era o ADE, era bem simples. Eu tentei aprender, Bruno, mas não dei conta. Agora no Fly Simulator é bem mais tranquilo assim. Naquela época melhor. Era complicado. É. Você tá com quantos anos, Bruno? Tô. E aí eu fiz vários O microfone fugindo de novo, Opa, eu fiz vários pro X-Plane também. Nem sabia ouvir? Que ele tinha cenário pro X-Plane. Tá picotando o seu som. Tá ouvindo agora? Agora sim. Agora não. Aí eu fiz vários para X-Plane e depois foi pro Fly Simulator. E aí uma coisa que eu posso falar, Gilson, quando eu recebi a versão de ontem, essa pista estava completamente diferente, cara. Tinha um slope muito acentuado, mas muito mais acentuado, aquele que você, na hora que vem pro pouso, opa, vou tocar, e ficou mais baixo, e vou tocar, ficou mais baixo... E aí ele mexeu no terraform, mexeu em outras questões. Aqui do lado também estava com, assim, muito mais íngreme aqui o terreno e tudo, com alguns, até, assim, um serrilhado. Mas provocava um desnível bem diferenciado, bem grande, que eu achei que ficou muito, muito acentuado. E daí ele foi mexendo e tal, daí a gente botou num vídeo, foi vendo... Faltam alguns detalhezinhos, faltam, mas como ele falou, cara, é só a primeira versão. Ele vai lançar tudo isso, vai corrigindo, vai fazendo. Isso tudo ele foi mexendo agora à tarde, conforme a gente foi conversando. Entendeu? Tá com slope na 11 e tudo. Ó, aquela questão que fala, eu já vi que rolou uma pergunta, tá?
Vai ter que fazer a mesma coisa que foi feito lá no Navigraph, por causa do... Não, não vai ser. Eu botei duas aproximações aqui, todas elas na MDA passou exatamente com duas brancas e duas vermelhas, sabe? Olha lá, você olha aqui, você já vê que tem um acento, ali, o slope, ó, indo para baixo, né? E Tá bem tal. sutil, mas está Tá presente. bem sutil, mas está presente, exatamente. A qual você consegue visualizar melhor isso? Quando você botar de noite e tal, o lançamento provavelmente acabando essa live hoje, pode ser que na Flight Center, não sei se já sai a liberação automaticamente, ele já mandou para lá e tudo, ou amanhã, tá bom? Eu acho que de amanhã não passa e tal. Ó, tá bem legal. É, agora tá com a altitude certa, né? Então, antes estava mais legal, né? Mais divertido. É Agora a verdade. altitude. Antes ele tinha praticamente copiado tudo do X-Plane com aquele slope bem. Todo mundo sabe como é que é do X-Plane, né? Todo mundo que joga no X-Plane, simula no X-Plane. Eu vou botar aqui de noite, espero não me dar mal, não acontecer nada. Vamos ver aqui. Eu não sei vocês, mas por mim, todo o aeroporto poderia ser igual o Lucla. Seria mais legal, é o mais pousado. Ai, ai. Vamos ver aqui. Ô Bruno, o Brasília você não precisou mexer em nenhum detalhe de slope, frequência, esse tipo de coisa. Você preservou tudo, né? Não, eu consegui preservar tudo para Ótimo. funcionou normal, senão eu teria que fazer. É porque até essa pergunta é válida para aí somar informações ao que o Schneider acabou de falar a respeito de incompatibilidades possíveis com o ciclo de dados da IRAC, lá da Navigraph. Porque se você manteve aí a coisa default, é quase zero a possibilidade de você ter algum tipo de conflito com o conteúdo da Navigraph. O que é bom, porque hoje em dia todo mundo usa, né, o Navigraph. O São Paulo acabou acontecendo isso porque o Paulo Ricardo ele acabou pagando sem querer, né, Schneider? Aquilo lá ele não devia. Ele falou, cara, desculpa, aconteceu, ele delete all stars e ele acabou pagando sem querer. Ele não devia ter feito, mas depois ele conseguiu voltar, né? Já, infelizmente, acabou não saindo na quinta passada, né? Ela pra, Não deu tempo, é, né? mas não, ele mandou com bastante antecipação, mas Mas não saiu na quinta. só a galera de lá do outro lado que entende o que acontece lá na Sobo. Enfim, ó, vou. Só desce um pouquinho, deixa eu falar. Vai ali um pouquinho para Tá, começar, eu vou mas. trazer aqui na iluminaçãozinha e vou chegar lá na pista de novo. Tô só afastando um pouquinho. E aí tu vai fazer esse comentário, ó. Tá bem bacana, eu vou voltar lá agora. Ó, desci aqui um pouquinho. Pá. Bruno é fera, velho. Ó, pra quem não sabe, quem não conhece o Bruno, alguém já adquiriu um aviãozinho chamado Xingu? Foi ele que fez. Só, de leve. Fala aí, Brunão. Aqui tá bom? Ah, tá. Essas luzes aí, tem algumas luzes que aparecem ou não? Isso aí é Uhum. coisa da CDK, tá? Eu não consegui resolver isso daí, infelizmente. Tá bom. Acontece em vários cenários. Certo. Então, daqui a pouquinho você resolve. Se tiver solução, você vai resolver, né? E como ele falou, como me perguntaram em relação ao que aconteceu do Navigraph, em relação à prioridade e tudo. O próprio outro cenário de Brasília que todo mundo estava usando, quem leu o README estava lá escrito para mudar a prioridade. Eu lembro disso. Né? Mas nem sempre. Uma das coisas que aconteceu, hoje a gente está falando de Brasília, mas só voltando um pouquinho ao o hype que era o do Paulo. O pessoal mandou foto para mim falando assim: aqui meu cenário está todo bagunçado. Daí eu perguntei: você já tirou o LD Improvement? Você já tirou. O do chinês, você já fez isso, fez aquilo? Não. Você tirou o Não. Rodocão de São Paulo? Não. Então, como é que você quer que Exatamente. funcione? Não tem como funcionar. Não tem como funcionar. Ó, vou mostrar, aproveitar de Mesma noite. coisa esse Brasília, ó. Se alguém estiver usando algum outro Brasília de algum outro Exato. desenvolvedor, não pode pôr os dois ao mesmo tempo. Eu recebi reclamação lá do Ribeirão Preto, o cara reclamou, mas ó, comprei o cenário seu aí e você fez errado aqui, ó, porque você pôs uns postes de luz no meio das techs aí, no meio do pátio. Eu falei, ó, tem alguma coisa errada, eu não fiz isso.
Não fez, ó, e tirou foto e me mandou. Eu mesmo te mandei uma foto, lembra? Eu falei, ué, Gil, estou com. Mas não foi você, não. É. O cara lá comprou e tal. Aí eu falei, ó, esse poste que você me mandou não é meu. Uhum. Não é do meu objeto, não fiz esse poste. Esse do lado é o meu. Aí o cara, ah, vou verificar. Aí passou no dia seguinte, ele mandou o meu, desculpa aí, cara. Eu tinha esquecido aqui um negócio dentro da community que serve para melhorar as luzes e ele acrescenta mais postes. Eu já tirei e tá tudo certo. Então. É, e outro. O simulador ele não subiu no aeroporto, né? Ele tá com os dois lá, então se tiver dois, ele conflita mesmo. Sim. É, e outra coisa também, né? Eu botei aqui, o Bruno, por exemplo, o Bruno não voa online, né, Bruno? E eu fui e ativei aqui o FSTL, cara. Os fingers acoplando na aeronave. E se eu não me engano, o Bruno falou que também já tá tudo preparado pro GSX, né, Bruno? Isso, eu coloquei todas as pistas de taxamento pro que o simulador reconhece, né? Tudo certinho ali para não ter problema com o GSX, nem com o tráfego aéreo, nem com online. Legal, depois eu posso até ativar aqui o FSTL e tudo. Mas, cara, é assim, tá bacana pra caramba. É, vou mostrar também, vou mostrar outra pista lá como é que tá. Vai que você foi de noite, China, coloca fala aí. Aí de manhã, chega perto daqueles objetos grandes que o Bruno fez ali, handmade. Beleza, vamos lá. Igual eu fiz lá no do Stefan lá em Poços de Caldas, eu cheguei aqui, eu fui ver as telhas, pô, o cara modelou a telha, você lembra lá que eu falei, sim, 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 sim. E ele tá aí. Modelou a telha. Tá, vamos lá. Onde é que você quer que eu vá exatamente? Só me falar. Olha, é, como você tá com a visão estática, tenta olhar assim pra baixo pra gente ver aqueles primeiros hangares que você tava passeando. Tinha um de tijolo. Ah, tá, legal. Umas coisas vazadas. Achei muito legal aquele uhum. lá. Vou chegar lá. Tem um que o Bruno fez lá do outro lado, que eu vi uma textura suja de parede, eu gosto desse tipo de coisa. É esse aí que você tá olhando, ó. Desce tá. Assim. só um momento. Rick, this is the Brasilia Airport. Sierra Bravo, Bravo, Romeo. In Brazil. It's gonna be... It must be released tomorrow. Aí, pronto, tá aí. É isso aí, chega perto dele, entra aí dentro, põe o drone aí, chega perto dessa janela, ó. Deixa eu ver como é que o Bruno fez isso daí. Gostei da textura, tá? São muitos poucos hangares que eu não coloquei o normal map pra dar essa ilusão assim de relevo e tal. Eu sei que não foi em todos, mas a maioria, a grandíssima maioria tem eles. Então você usou o mapa normal na maioria dos objetos, você quer dizer? Isso. Ah, tá. Nos demais eu quis usar para ficar mais leve. Em alguns eu não vi muita necessidade, tá, para ficar mais leve também. E se o pessoal vê melhor se você olhar meio que de lado, assim, pro objeto meio que paralelo à superfície. Essa janelinha aí, você modelou ou é textura? É textura também. Um momento só, deixa eu parar por um momento, que chegou uma pessoa ali no chat que praticamente me deu essa oportunidade do que está acontecendo aqui hoje, tá bom? Ela se chama Ana Subotin, acabou de me dar um oi ali, foi comissária na Trans Brasil, trabalha no GRAAC. Então foi muito legal quando eu liguei para o GRAAC e ela me atendeu, né? E ela me atendeu e eu conversando com ela e ela entendendo, assim, tudo que eu estava falando porque ela tinha sido comissária, só que eu não sabia. E ela foi... E me falou, não, eu fui comissária, eu entendo o que você está falando e tudo. E ela conseguiu fazer com que o GRAAC entendesse o que eu queria fazer pelo GRAAC e tudo. Ana, Serginho, muito obrigado por vocês me darem essa oportunidade de tentar ajudar sempre, por mais outro ano, as crianças do GRAAC. Vou até passar uma telinha aí para você dar uma olhada, Ana. Ai, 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 enchi os olhos d'água. Ele sabe que eu sou chorão. Ah, meu Deus do céu. Ele sabe que eu sou chorão. Fui lá no GRAAC no dia que eu os conheci pessoalmente. Nossa Senhora. Meu Deus do céu. Muito obrigado. Então, galera, por favor, vamos ajudar o GRAAC. A Ana tá aí, tá vendo. Ela sabe o quanto o trabalho é sério. Ela sempre me dá um reporte mensal de quanto foi doado, né? E tudo. E o quanto esse canal
O menor valor que seja, mas ajuda. E se vocês puderem, tá aí, ó, tá aí na tela. Ajuda aí o Graque, pessoal, ajuda. Ana, obrigado. Dá um beijão no Serginho, um beijão para você. Muito obrigado por vir aqui. Que legal, meu. Que legal saber que estão entrando as doações. É o chorão? Imagina! Ai, ai, aqui os olhos cheios Ela d'água. conhece, Ela me conhece, ela sabe, meu. Quantas ela lives te conhece. eu já fiz aqui pro Graak com aquela do dia do comissário e outras tantas que os olhos aqui, minha, nós pode ser assim, ó. Peraí, pessoal, caiu um cisco aqui. Cara, eu faço isso com tanto amor que vocês não têm ideia, gente. Não tenho vergonha nenhuma de chorar aqui na frente de sei lá quantas pessoas vão assistir. Não tenho vergonha nenhuma. Tenho 52 anos de idade. Vergonha é roubar. Isso eu não faço. Aí, ó. É isso aí, cara. Não tenho vergonha nenhuma. Choro mesmo, porque eu falei assim, meu, a gente passa horas e horas em frente ao simulador. E às vezes abre mão até da própria família. Esquece de brincar com o filho. Esquece de uma opção de coisa. Galera nova que tá aí. Saibam fazer o que eu não soube. Dividir bem os tempos, tá? Saibam fazer isso. Não é só simulador, não. Já como eu passo boa parte do tempo simulador, eu falei assim, deixa eu fazer alguma coisa produtiva. E consegui, através de uma ligação pro GRAC, fazer isso acontecer. Graças à Ana, graças ao Serginho. Beijão para vocês. Isso aí, o tempo não volta, isso aí. Não, pode me mandar. Me manda que eu começo a passar ele aqui nas minhas lives, tá, Ana? Manda um novo vídeo aí pra gente, que a gente vai passando, porque conforme vai tendo vídeo, eu sempre vou passando algumas propagandas. Manda um novo vídeo para mim que eu já adiciono nas minhas lives, beleza? Paulo César, obrigado. É emocionante sim, cara. Você se depara lá com o serviço que tem lá dentro, você vai conhecer o do Hospital do Graac aqui em São Paulo, você fica apaixonado com o trabalho deles. Você fala assim, meu Deus do céu. Lá tem muito trabalho, mas a ferramenta principal lá dentro não são as máquinas que estão lá, não. Tem quatro letrinhas só a ferramenta principal lá dentro. Se chama amor. E lá é gigante. Bem, previsão, Henrique, é amanhã. Vamos voltar então aqui aos comentários do cenário. Desculpe o break, mas o break foi mais do que necessário. Vai lá, começa a comentar de novo aí, então, Gilson e Bruno, e vambora. Bruno, acho que ele não. Tá ouvindo? Agora voltou, Bruno. Tá escutando. Sobre a questão do lançamento, muito provavelmente eu vou fazer o upload hoje à noite, só que aí depende da aprovação deles. Então pode ser que já saia hoje à noite. Ó, Ah, que bacana, legal bom, que tem hein? até gente perguntando, ó. É. Expectativa de lançamento. Você vai colocar inicialmente em qual das plataformas, ô Bruno? No FlightSim.to. Certo. Alguma outra ou você pretende manter ali? É, vai ser só ali mesmo. Só ali mesmo? Legal. Eu gosto da plataforma. Eles fazem muito bem a distribuição. Muito bom. Rick, I'm sorry, but tonight we are only speaking in Portuguese. I'm so sorry, but you can come to my Discord and can speak English later. I don't know, man. Tomorrow I have to fly in the real world. So, probably is gonna be released at FlightSim.to tomorrow night, or tomorrow, no, tomorrow during the whole day, or maybe tonight, okay? It depends on only exclusively from depends on FlightSim.to, okay? The sender must be approved by then, so that's why the expectation is gonna be huge. Ó. Anyway. Vai lá, manda aí, Gil, se eu vou levando para a gente A tua continuar. esquerda, a tua esquerda. Opa! Aí, segue adiante. Ali no da Isso líder? aí, chega, vai andando reto. E aqui tem um da Polícia Federal também, se eu não me engano, É é esse aquele. aí que eu tava olhando. Vai nele. É. Isso aí, eu quero ver esse daí. Ah, Isso. beleza. Chega perto. Olha que louco essa textura que ele colocou, ó, de sujeira. É isso que eu gosto. Esse tipo de detalhe é bobeirinha, né, Bruno? Mas faz uma diferença do que você deixar um troção chapadão de branco, né? Ah, isso faz porque todo andar mesmo assim é bem sujo, né? Então, Sujo, é. realmente. E isso daí é milagre do Substance Painter também, que ajuda Putz, isso que muito. eu ia te perguntar agora, se você usa substância. Substância é vida, né? Isso, Substance Painter.
Uma das melhores softwares que já foram feitos na história. Cara, eu comecei usando Substância logo no começo, não, porque eu não sabia usar. Então eu usava chapadão os negócios, até que me convenceram, Gilson, gasta aí uma semana para você aprender o Substância. E comecei a assistir tutoriais. Cara, na hora que eu comecei a dominar aquele negócio, né, você jogar os layers, os efeitos, as camadas, o que é brilho, o que é gloss, o que é metal. E nossa, é outro nível de projeto que sai. E facilita muito no PDF. Sim, é. O PBR, que hoje é uma coisa que faz a diferença quando você vê um projeto PBR e um sem PBR, muito por conta do Substance. Embora ele não seja o único, dá para você fazer o cozimento das texturas até no próprio Blender. Você usa o Blender ou você usa outra coisa para modelar? Ele tem usado o Blender. Ele tem Ele usado o tá no Blender. Blender. É, ele Então, o tá no Blender Blender. ele faz o baking texture, só que não é igual ao do Substance. Eu acho o do Substance muito superior. Ele tem usado o Blender, ele estava conversando comigo hoje. Vai agora no terminal principal, Alô? Giorgio. Opa, ele aí. Tá aí o homem de Opa, tá novo. ouvindo? Voltou. Eu faço só a modelagem no Blender, porque o baking no Blender também demora, o Substance Demora. Painter é bem mais rápido. Sim, tem razão. Em 6 meses, caramba, você conseguiu fazer. Eu achei que você fez muita coisa, viu? Mesmo assim, você não fez todos os objetos custom, Bruno, mas todos esses que você fez, eu achei que tá muito bom para 6 meses, juro por Deus, já tá. Foram 6 meses, Bruno? 6 ou menos? Seis meses, cerca de 6 meses, quando eu comecei a fazer. Ah. Não foi diretão o tempo todo. Teve uns momentos ali que eu dei uma pausa. Aham. Mas eu coloquei na minha cabeça assim que eu queria lançar antes do final do ano para o pessoal ter, poder virar o ano aí como cenário de Brasília para poder voar. Mas você fez isso de hobby, você não trabalha só com isso, né? Não, isso aí foi de hobby mesmo. Não, em tempo que você conseguiu fazer, tá incrível. E eu vou muito nesse no aeroporto de Brasília. Brasília e Cuiabá, que é o mais voo. E eu queria ter um de Brasília logo também. As pontes de embarque ali são as originais, né? Isso, são as originais e depois vão ser customizadas. Essas daí, do terminal central, elas são diferentes, né? Então vão ter. Vai ser, se não me engano, três gateways diferentes, Chega perto da customizadas. vidraça, Jorge. Chega Oi? perto do vidro. Chega Desse perto aqui? dos Tá vidros bom. verdes do terminal. Só um pouquinho. Pessoal, só falando o seguinte. Acabando aqui, o Gilson vai ter uma nova lá no canal dele, dando sequência, falando sobre o novo tablet, o tão esperado tablet da PMDG. Cabeça de bacalhau. Opa! Epa! Aqui, ó. Gira um pouco para o lado daí. Direito ou esquerda, tanto Aí faz. Aí, dá para o ó. pessoal ver os Olha o reflexos. reflexo, olha o reflexo. Eita! Legal, hein? Olha, Bruno, eu não sei você, cara. Você falou que você quer fazer aí dentro e tal. Será que precisa? É, eu acho. Eu queria fazer pelo menos um mais simplesinho assim. Ah, Bom, não porque sei, tá né? muito bonito, juro por Deus. Assim, tá bem. Põe de noite, deixa eu ver como é que tá de noite, Jorge. Não muda o ângulo, não. Tá bom. Ali aparece um pouquinho. Ah, eu não sei se eu mexeria não, hein, Bruno. Ok, se você quiser fazer, pega o pau. Mas, cara, tá bom demais, cara. Cenário gratuito, tá muito bom. Olha Tá com isso. reflexo bonito durante o dia e não tá uma luz berrante de noite, que fica uma coisa falsa. Você acertou o albedo da cor noturna. Você Olha acertou. as transições no vídeo, ó. Tô mudando os horários, ó. Ó. É só pensar assim, cara, você não tá com nenhum negócio que monitora frame aí não, né, Schneider? Não, tô porque o meu fixo em 30, né? Ah, tá, tudo bem. Mas eu ia dizer o seguinte, dependendo do que. Se você é um cara que entende, o Bruno provavelmente faria alguma coisa low poly ali para não pesar. Mas eu não sei, viu? Tá muito bom. Eu não sei se eu mexeria, não. Tá muito bom mesmo. E aí vai cair naquele conceito que todo mundo vem discutir, galera, que é o tal do interno pesar, não sei o que lá e tal. Acho que se você
Realmente a gente conseguir aquilo que a gente falou hoje mais tarde, mais cedo, né? Hoje à tarde, se concentrar somente na parte mesmo do externo, com o que falta, isso, aquilo, trazer mais alguma coisa de melhorias externas, cara. E claro, o que ficar mais parecido também, a gente não precisa ir para dentro do terminal, porque realmente a galera não vai para dentro do terminal, e quando tem, começa a reclamação e tal. Ó, eu acabei sem querer indo para dentro do terminal. Não tem. E, cara, não tá deixando nada a desejar. Nada, cara. Absolutamente nada. Ano passado, o Valério divulgou uma pesquisa aos montes daquela que a Navigraph faz, o Valério da Geardown. Ele disponibilizou uma pesquisa aos montes daquele que a Navigraph faz anualmente. E uma das perguntas era justamente essa: você que está aí nessa promoção de voo, se importa com a modelagem de interiores? Eu não lembro o percentual, mas a esmagadora maioria disse que não liga para os interiores. Aí eu lembro que eu comentei com ele naquela live onde a gente analisou essa pesquisa, tá lá no canal, e eu falei para ele o seguinte: falei, olha, eu respeito demais caras igual o Fernando Soares, igual o Paulo Ricardo, que sabem fazer aquele trabalho de, cara, parece que nem é para simulador de voo, parece que é para outro tipo de projeto, né? Parece que é para outro tipo de projeto. Porém, a comunidade não sente isso como uma coisa primária, tipo, olha, eu só compro cenário que tem interior modelado. Eu acho que não é por aí. A pesquisa mostrou isso, né? E eu tô no meio dessa galera também. Eu não faço. Eu quero o cenário muito perfeito e muito detalhado por fora, que é onde eu vou estar aí parado na ponte de embarque, eu vou estar mexendo no meu FMC ali, vou estar vendo esses vidros, e tá tudo bonito aos meus. Porque eu não vou lá para dentro. Eu vou fazer o pushback, eu vou taxiar e vou decolar. Eu não vou lá para dentro. Muitos dos que estão hoje no hobby da simulação de voo têm esse entendimento. E a pesquisa revelou isso. Não estou falando nenhuma bobagem, é só acompanhar lá os números. Então, assim, quando a pessoa se envolve no interno, igual o mestre Paulo Ricardo consegue fazer, o Fernando Soares, é de tirar o chapéu de fato. Porque, assim, eles estão indo além do que o povo quer, do que o povo precisa. Estão indo além, não precisava, mas o cara quer ir até aquele ponto. Tá lindo, lindo, lindo. Você tô vendo você girando aí em cima do terminal, tá muito bonito. A torre ali tem o começo de um interior que eu comecei a fazer, Aí, mas vou lá já. Vou levar lá. se quiser entrar lá dentro. Vou levar. A torre eu fiz. Tá aí um dos objetos do meu cenário, que eu modelei o interior da torre de controle de Ribeirão. Eu lembro que foi até um gringo que mandou para mim um feedback. Ele falou: cara, eu adorei, comprei teu cenário, adorei e tal, mas essa torre eu queria que ela fosse um pouquinho melhor. Eu fiz no pedido dele. Fui lá e modelei o interno da torre, mas foi só, os outros tudo eu não fiz. Olha o Fingal acoplando no avião. O Fing lá acoplou aqui no avião, ó. Isso aqui é do FSTL. Gostei da sujeira, viu, o Bruno? Todas as paredes, aí você tem aquela sujeirinha escorrida, muito bom. Isso dá um detalhe a mais, né, cara? Faz Dá um mais a detalhe diferença. a mais, cara. E que tamanho de textura que você está usando aí? 1K, 2K, 4K? Objetos menores, eu uso 3K, porque já dá conta. Aí objetos maiores eu uso 4K, às vezes alguns até 8K. Caramba, oito eu nunca usei. E se o objeto assim não for muito bem visto, for pequeno, eu uso 2K porque isso tudo vai para memória RAM, né? Então se usar Vai. muita textura grande, aí complica. Cara, olha como tá legal, velho. Olha os detalhes, tudo assim. Ah, coisa de louco. Esse garoto é fantástico. Aí, ó. Os fingers tudo acoplando ali, ó. Coisa de louco, velho. Eu botei o tráfego e pra ver, cara. Tudo bem, né? A máquina ajuda até um pouquinho, mas a fluidez que tem nesse cenário é uma coisa de louco, velho. Todos os cenários do Bruno, viu? Qualquer um que você entrar, Sim? você não tem perda de frames. Nenhum. Pode pegar, qualquer um. Ô, Bruno. Mais do que merecedor, o Paulo César está perguntando aqui também. Se você quiser passar o Pix aqui para ele fazer uma doação, não só deve ter feito pro Graic, mas ele quer fazer uma para você também, cara. Eu já vou colocar lá no.
Quando eu lançar o cenário, eu coloco por lá também, né? Ah, legal. Ele falou quando. Ele falou exatamente que assim que lançar o cenário e tudo, já vai ter lá uma linha lá para donation. Para doações. Falou, Paulo? Obrigado aí. Legal. Legal a atitude aí. O Jockey que chegou ali agora, eu já passei lá pelos hangares, cara, mas daqui a pouquinho eu volto lá da aviação geral, tá? Aqui, ó, vamos ver se também, ó, a gente consegue reparar um pouco de. Eu sei que eu botei lá na 29 e você não viu essa cabeceira aqui, não. Bruno, você que fez esse aí agora, foi o seu último. Dos que você já lançou, você acha que esse aí foi o mais trabalhoso? Ah, esse foi, com certeza. Pelo tamanho, né? Esse deu trabalho. Lembrando que não acabou, né? Ainda não acabou. Teve alguma parte, enquanto nesses 6 meses de trabalho aí, que você falou assim, cara, não, vou largar a mão disso aqui. Cara, logo no começo, todo cenário que eu começo a fazer, logo no começo eu falo, ah, deixa quieto. Aí passa uma semana, eu vou lá e volto a fazer o negócio. A resposta foi bem sincera, né, Schneider? Ah, sempre, cara. E a gente, depois eu te conto em off, não vou contar aqui na live, o próximo. Não, ó, tem novidade, tem novidade pra galera em relação ao cenário do Paulo. Tem novidade. Só que a gente ainda tá decidindo se vai fazer ou não, porque vai trazer dor de cabeça, então não sei se é uma boa, entendeu? Bom, essa parte aí, esquerda, é uma Ah. parte que eu vou lá depois, tá? Isso aí é todo o simulador. Ah, é tudo simulador essa parte? Legal, velho. Ah, mas o Bruno, quando eu lancei a primeira versão do Ribeirão Preto, que inclusive tá lá na FlySim.eu até hoje, a gratuita, tá lá. Eu fiz igual você. Eu modelei só o terminal principal e o terminal de carga, que é os dois maiores do Ribeirão Preto. O resto eu fui tudo de full. Eu fui colocando os objetos mais parecidos com o real, né? Você vai lá olhando no SDK um por um, né? Dá um trabalho aquilo ali, né, Bruno? Aí você vai olhando um por um, por um. Ah, esse aqui parece. Aí eu colocava lá. E ficou na FlySim.to gratuita lá até hoje, durante muito tempo. Aí igual você. Aí um dia, não foi uma semana depois, mas foi um tempo depois, falei, cara, acho que eu vou começar a retomar o projeto Ribeirão. E aí fui fazendo. Nananana. A diferença é que quando eu retomei o projeto, eu já estava muito mais experiente do que quando eu comecei. E aí o meu olho exigente já não aceitava mais o modelo 3D que eu tinha feito, ambos do terminal de passageiro e terminal de carga. Resultado? Modelei eles de novo, texturizei eles de novo. Aqueles dois terminais eu fiz eles 3 vezes. Isso é muito legal. Não é? Porque eu imagino você aí, ó. Você fez o Brasília. Puta de um cenário grande. Do primeiro objeto que você fez até você chegar no 25º, que você falou que fez 25 objetos, cara, a tua mão já tá muito melhor na modelagem, na textura, na otimização. Quando você chega no último, você olha pro primeiro e você fala, cara, não serve. Aí você quer melhorar aquele primeiro, segundo e terceiro, que quando você fez, você não tinha essa expertise. É ou não é desse jeito que acontece? Eu acho que ele não. É, tá no momento É, ele microfone. escuta a gente, Opa! mas ele não para. Agora, se... Às vezes eu vou para ver e eu volto. Por exemplo, às vezes quando eu vejo lá o primeiro cenário que eu fiz de Cuiabá, aí eu vejo, caramba, eu poderia ter feito isso aqui melhor. Olha É, que faz legal, parte. velho. O nível de exigência de quem cria vai só subindo, faz parte. Esse mesmo de Brasília, daqui uns 3 anos eu vou olhar e falar, pô, eu poderia ter feito uma coisa melhor. Sim, com certeza. Cara, mas você fez É um assim baita mesmo, de um Bruno. trabalho bacana, velho. Mas como você está trabalhando ainda na esfera da gratuidade, cara, é acima da média, é sério mesmo. Acho que você não precisa ficar com Sim. esse pensamento todo, porque assim, desde o teu primeiro lá, cara, eu lembro quando sua. Eu quando comecei a ver os teus cenários, peguei, eu lembro de eu falando, galera, olha, o cara manda muito bem nos cenários. São leves, tem qualidade de cenário pago, tá gratuito aqui. Eu fiz uma propaganda, foi um dia eu quero conhecer esse cara aqui, porque eu quero aprender a fazer cenário igual ele. Eu lembro direitinho. Eu vou até passar aqui na tela, vou mudar na tela lá na live. A gente vai continuar vendo o cenário aqui, mas lá na live eu vou botar só um outro trabalho do Bruno, tá? É, Bruno, tá. O Xingu tá disponível na SimMarket, é isso?
Isso, lá na C-Market. Ó, na Sim Market. Chega lá e procure esse avião aqui, ó, BR Sim Designs, do Bruno, né? Pelo amor de Deus. Xinguzinho que ele fez lá. Sensacional, tá bom? Vamos voltar aqui pro cenário. Tava vendo aqui o aviãozinho do Gol, exatamente em cima da linha, do balizamento todinho, taxiando pra pista. Coisa de louco. Enfim. Tá um trabalho assim de outro mundo. Tá muito legal mesmo. Que imagem bonita é essa aqui, ó, bem de frente pro terminal. Ó, o cara tá indo pra de 29 direita. Mas esse aeroporto de Brasília, cara, eu já passei por ele na vida real, é assim, um dos melhores aeroportos do Brasil. É o quê? É um dos melhores aeroportos do Brasil, de Ah, Brasília. tá. Eu passei por ele na vida. Eu tô falando da vida real, tá? Sim, Não Rio. sim, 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 sim. Não, o seu Aí. tá nesse nível também, rapaz. Olha só, vou te falar o seguinte. Hoje, na minha opinião, que viaja o Brasil todo, o aeroporto mais bonito do Brasil, para mim, sem sombra de dúvidas, é o de Florianópolis. Isso, eu não chego a passar ainda. Cara, o de Florianópolis é uma coisa de louco. Ó, o Rafael Tango Tango falou que está desenvolvendo o cenário da o antigo aeroporto de Natal, né? O Serra Bravo November Tango. Que hoje, Natal, você vai para São Gonçalo do Amarante. Serra Bravo, Serra Golfe. E falando que você é uma inspiração pro cara. Muito Opa, muito legal. obrigado. É, você é mesmo, cara. Você, com tudo que você faz, tá vindo um avião lá na final, ó. Engraçado que tá vindo um avião para 11 direito, e o outro aqui vai decolar na 29 direita. Maravilha. Enfim. Bem. Tem algumas panes aí que é do FSTL, viu, É, Schneider, que não é. é culpa do cenarista, Não, viu? Eu claro que tive não. algumas reportadas pelas primeiras pessoas que compraram o Ribeirão Preto, tentei ver o que era e descobri que eram limitações do FSLTL. Depois houve atualizações e aquelas mesmas panes que o pessoal estava reportando sumiram, né? Teve uma que era própria, que era tamanho de parking spot, né? Eu vi que aí o Bruno acertou praticamente todos, eu não estou vendo nenhum avião aí posicionado de maneira errada. Mas algumas coisas às vezes são reportadas pela comunidade que compra ou que baixa o cenário, acreditando que é alguma coisa que é de responsabilidade do cenarista e muitas vezes não é. Está dentro da limitação do próprio SDK. Entendi. Eu vou voltar ali na área. Ah, tem um aviãozinho aqui, eu acho que é um Phenom que tá aqui, ó. Ah, não, um É o seu, né? Citation. É, olha aí, ó, que legal, meu. É um Citation, né? É um Não é o seu, Citation? não? Não, é o meu, não. Eu tô falando aqui, ó, na área. Não sei se é um. Eu acho que é um CJ4, isso aqui, sei Ô lá. Bruno, animação, você tem alguma coisa animada no cenário? Ainda não? Ainda não. É, pera que caiu o microfone do Brunão de novo. O pessoal quiser fazer um pix aí pra ele, pra gente ajudar ele a comprar um microfone, né, Brunão? É. Galera já vai mandar um pix de doação aqui de apoio à criação de mais conteúdo top, igual que o Bruno sempre cria, né? E prestigiando, principalmente a galera aí que dá o suor e o sangue, ó, em prol da comunidade, que é o que o Bruno sempre fez. Nenhum cenário do Bruno foi para venda, todos eram gratuitos, eu me lembro. Verdade. Eu. Para vocês terem ideia, eu tô segurando o cabinho torto aqui para o microfone funcionar. Ai, ai. Não, não, Jefferson. Já tá pronto o GSX do Senado, né, Bruno? Sim, eu não fiz o profile, mas Ah. todos os parques que eu testei ele funcionou, inclusive o pushback. Ah, então, ó. Não sei se saiu aí. Se não saiu, ele falou que não fez o profile. Mas que já está tudo pronto e funcionou, inclusive o pushback. Maravilha, Jefferson. Legal que você contribui aí com isso e depois, né? Legal. Parabéns também, cara. Vamos ver se vai ser um pouso lá. Ih, volta aqui, rapaz. Volta aqui. Ó, tocou. Passou um pouquinho igual aos poses que eu faço. Aí, que legal. Cara, eu não tenho GSX não, Jefferson. Eu tive no Prepare, mas nesse aqui não tem não. Bem, Bruno, alguma coisa que você queira mostrar mais aqui? Não, acho que é esse mesmo.
Gilson. Só dar os parabéns, eu acho que agora a gente apresentou aqui para o time o que que a gente tem disponível, talvez, né, como o Bruno colocou na noite de hoje, mais tardar amanhã, né, porque aí a Flight Sim.to, quando ela recebe o pacote, realmente vai para uma, não chega a ser uma aprovação, mas eles usam o cenário. Eu lembro quando eu conversei com o cara da Flight Sim.to para pôr lá o meu cenário lá, ele falou, a gente usa o cenário, testa, e o pessoal da NBuild também faz isso. A única coisa que eu não gosto do pessoal do NBuild é que eles escolhem umas fotos muito feias para colocar o cenário de a gente na plataforma. Você manda o cenário, manda as fotos que você tirou, eles pegam e colocam umas fotos horríveis que eles mesmo querem tirar, né? Pelo menos a Flight Sim.to, quando você faz o upload das fotos, eles acatam as fotos que você subiu, né? Mas a plataforma é muito boa. É só reforçar aqui, Bruno, parabéns novamente, cara, por mais um trabalho, né? Se não é o seu primeiro, você já é meio que veterano nisso aí. E assim, continua com essa garra em prol da comunidade de simulação de voo, né? A gente é uma comunidade pequena, a comunidade de simulação de voo. Eu não me identifico assim como uma coisa muito gamer. Eu acho que o Flight Simmer, ele é um pouco diferente, um pouco não, ele é bastante diferente do gamer. E até por conta disso é uma comunidade mais nichada. E por ser uma comunidade mais nichada, quando a gente acha umas pérolas igual você assim, a gente tem que realmente respeitar e valorizar. Então, meu, tiro o chapéu para você aqui, literalmente. Muito obrigado. E eu quero dizer assim, não é porque eu faço parte, mas a comunidade brasileira, ela do Flight Simulator, todos os simuladores, ela é muito boa, todo mundo se ajuda muito. Verdade. Tchau! E assim que esse avião indo embora, a gente também vai. Javier Filgueira está perguntando qual é seu Insta, Bruno. No Instagram é só para família, né? Não, não. Ele não. É só privado da família, velho. Javier, ele criou uma conta no Facebook para a nível de comércio, cenário, essas coisas e tal. No Facebook, só procurar lá Bruno Reicher e vai achar lá. Plano sim, o seu segundo nome, por favor. É Reicher mesmo? Como, beleza. E o outro arremeteu aqui, ó. Tava vindo, arremeteu ali, ó. Tava vindo pro pouso, arremeteu. Ah. Não todos os sofis, mas tem um cinco ali que é dele agora. Tá, não, legal porque eu tive essa curiosidade, que eu lembro que tinha os cenários, depois subi, depois eu comecei a ver dentro da plataforma da Gerdau, falei, bom, provavelmente eles entraram num acordo ali que ficou na mão deles lá. Então, assim, quem quiser conferir aqueles trabalhos que a gente estava falando agora há pouquinho, no começo da live, eles estão lá na plataforma da Gerdau, para quem quiser conferir. Mas o Brasil, eu estou ansioso para começar a fazer live nele aí, viu, Brunão? Eu vou falar. Novas esperanças live, eu vou acompanhar. Não, e eu vou falar o seguinte, né? Aproveita para voar hoje ainda em Brasília. Porque senão vai faltar controle. Vai faltar slot, vai faltar tudo, velho. Congonhas, Fazer todo mundo. Congonhas Brasília, Congonhas, né? Tá agora. Brasília. Ribeirão Preto, Brasília. Que também. Exato. Cara, demais o cenário. O que eu posso falar para vocês é o seguinte. Deixa eu ver quem tá me zoando aqui no WhatsApp, né? Porque tem a galera do bem aqui que eu vou te falar. Aqueles seus amigos que aproveita que você aparece aqui na câmera e cria Faz meme, figurinha. faz figurinha. Eu tô cheio de figurinha espalhado, velho. Se fosse amanhã, então, dia 31, ia ter tudo a ver com o tio Chico da Família Adas aqui. Mas olha só. É isso aí. Exato, exato, Tango Tango. Tá um espetáculo isso aqui, lembrando que vai ter atualizações frequentes, né? Eu mais uma vez agradeço demais essa oportunidade, principalmente pelo coração que o Bruno mostrou ter, quando falou assim, não, bota lá, vem mais um cenário também que vai ser, eu acho que exibido em primeira mão aqui também, que um cenarista virou assim, pô, exibe lá no teu canal, sempre pensando nas crianças do GRAAC. Pô, é sensacional, cara. É sensacional que eu tô trazendo um pouquinho de love dentro do coração dessa galerinha nova também, né? Falando, saber
que é importante ajudar, ser caridoso e tudo. E a gente vai terminando por aqui. Deixa eu ver se tem aqui alguma coisinha que eu tenho que passar aqui no Discord antes. Só lembrando, ó, para doações vai aparecer aí na tela agora, tá bom? A gente agradece demais a presença do Gilson, que é brotherzaço, sempre junto, que em breve vai estar aqui em São Paulo. Espero para não ganhar outra multa, mas para a gente também fazer lá na Associação dos Tripulantes da Latam, nós estamos com um novo simulador lá para quem quiser fazer jet training. Além do Airbus, teremos agora, já deve estar rodando, se eu não me engano, o do Boeing 737NG, tá bom? Eu vou ficando por aqui, por favor, Gilson. Suas palavras, Bruno, e a gente. Obrigado. Obrigado, senhor, pelas palavras. Obrigado pelo convite também. Sempre um prazer participar aí com você, para a tua audiência aqui. Você é um cara ímpar aqui na comunidade. E Bruno, você, cara, realmente uma pérola aí no meio dos simuleiros. Obrigado por mais um trabalho incrível aí. Arruma o fio, Bruno. A primeira coisa que o Bruno vai fazer com a doação que ele recebeu é comprar um microfone, Comprar o viu, meu. senhor? É, acabou não saindo. Ele tá aqui ainda no Discord, vamos ver. Ele Tá? tá. Tá. Então tá, ó. O lance é o seguinte, que eu vou falar aqui pra galera. Eita, entrou barulhão do Aí, avião tá aqui. ouvindo? Opa! Agora Muito sim! obrigado. Muito obrigado para vocês. Obrigado pro pessoal da live. Bora doar aí, bora ajudar a GRAAC aí. Se tiver. Tipo, como fazer só uma doação, dou lá pro GRAAC, tá? Não, Que não vai doar lá no meu tamanha PayPal, tá? generosidade, olha, que generosidade. Legal, Bruno, muito legal. Ó, o que eu vou falar para vocês é o seguinte, o spoiler que eu vou dar, hoje eu falei com o Gilson de manhã, e hoje de manhã eu passei a parte da manhã testando uma coisinha que a gente não sabe se vai colocar de fato, tá? Tô falando do novo cenário lá do Paulo. A gente botou VGDS lá, né? O Visual Guided Dock System. Só que ele foi criado em cima de LOD. E o que que acontece quando você cria em cima de LOD? A posição fica fixa. Então, isso vai ter gente satisfeita porque atendeu o Airbus, mas não atendeu o Boeing, ou vice-versa. O que a gente estava vendo, se havia possibilidade de criar, ah, vou voar com o 737 da PMDG, então vou entrar com o LOD para o meu equipamento. Vou voar com o Airbus, entrar outro lote. Cara, eu acho, a gente estava dialogando e falando assim, eu acho que vai trazer muito mais dor de cabeça que propriamente um benefício. Mas que ficou bem legal você chegar no Finger e aparecer a luzinha ali mexendo e tudo. Ficou. Já fez para o Santos Dumont e fez para o Congonhas. Agora a gente só está decidindo realmente se vai disponibilizar ou não, cara, justamente por causa das dores de cabeça que algumas coisas trazem, algumas coisas que a gente traz de melhorias, né? Então é isso aí, valeu, obrigado por ter aparecido aí, dado um prestígio ao canal e ajudado o GRAAC. Ana, beijo no Serginho, obrigado por ter aparecido aqui, que surpresa, que surpresa. E para vocês todos, uma boa noite. Eu provavelmente vou fazer um voozinho para Brasília. E até lá, até a próxima. Um beijo!